Fala, meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, bebê seguridade está de graça? Viemos falar porque muita gente pergunta da bebê seguridade. Desde o começo do ano para cá, para a data de hoje, teve uma desvalorização aproximadamente de 23%. E aí, Carol, é a hora de comprar? Tá de graça? A gente veio falar sobre isso no vídeo. Antes de mais nada, comenta aqui embaixo comigo, você aí investe nessa empresa, bebê seguridade? Hashtag invisto, hashtag coloca aí embaixo, invisto, quero saber. Agora vamos falar um pouquinho, será que vale a pena? Fica até o final do vídeo. Antes de mais nada, vamos falar... Ai meu Deus do céu, que susto. Ligar. Antes de mais nada, vamos falar um pouquinho, antes de tudo, quem é a BB Seguridade? A BB Seguridade Participações SA é uma empresa de participações holding controlada pelo Banco do Brasil e que atua em negócios de seguridade. É uma holding controlada majoritariamente pelo Banco do Brasil. Mas mesmo sendo uma estatal, boa parte da companhia está ligada a empresas privadas. BB Seguridade, detalhe que é uma das empresas que mais paga dividend yield da Bolsa, da B3, e um dos setores mais rentáveis também que a gente tem. Nos últimos 12 meses, pessoal, a BB Seguridade ela pagou aí uma média de dividend yield de 4,43%, mas a média que ela paga é de aproximadamente, eu anotei aqui, 6,45%. Coloca essa imagem, por favor, esse gráfico aí na tela. Outro ponto importante, BB Seguridade utiliza os clientes de quem? Do Banco do Brasil, para ser mais assertivos aí no oferecimento dos produtos, dos serviços. Então, a gente sabe que o Banco do Brasil é um dos maiores bancos que a gente tem no Brasil. Gigantesco. E isso favorece também a BB Seguridade. Detalhe, quais são os serviços que a seguradora oferece? Gente, título de capitalização, olha só. Produtos de seguro, previdência aberta, planos de assistências odontológicas. Ela tem o quê? Uma fonte de receita diversificada. E isso é muito importante quando a gente vai olhar uma empresa. Detalhe, coloca na tela esse print, que é importante saber. Olha só, o que a gente vê? A empresa ela tem uma ampla distribuição, pessoal, em todo o Brasil. Volta pra cá. E algo que eu acho importante. Quem são as empresas que fazem parte do grupo? Isso você tem que avaliar, porque as empresas interferem sim no lucro da BB Seguridade. E quem são elas? Coloca esse print para vocês saberem, a gente traz aqui detalhes para vocês. O Banco do Brasil, ele detém 66,25%, tá gente, das ações da BB Seguridade, e os outros 33,58% estão aí em free float, um bom free float, e 0,17% estão em tesouraria. O que é importante também a gente saber? Tem muito capital de quem? Estrangeiro investindo nessa empresa. Olha só esse print que a gente trouxe. Dá uma olhada. E o que é importante a gente saber? BB Seguridade tem dinheiro de quem? Investindo muito aqui? Estrangeiros. A maior parte do dinheiro na empresa são dos estrangeiros. No Brasil tem pessoas físicas e pessoas jurídicas que investem. Free float positivo para mim. Acima de 25%, ou seja, tem liquidez no mercado. É importante a gente saber. O que é free float, Carol? É quanto das ações da empresa podem ser negociadas livremente pelos acionistas. Então, ponto positivo. Agora, com tudo isso que aconteceu, toda essa crise, será que a empresa teve lucro? Como é que será que a empresa veio se apresentando? Vamos colocar esse print na tela para você saber. Lucro de BB Seguridade cai 23,2% no segundo trimestre de 2021. Vamos continuar aqui o vídeo, mas antes de mais nada, Carol, caí aqui de balão. Meu amor, você é muito bem-vindo, muito bem-vinda. Já vem aqui, faz o seguinte, pum, se inscreve, ativa o sininho para você não perder os conteúdos. Caiu o lucro, Carol, mas caiu o lucro num trimestre, gente. A gente avalia a empresa por anos, né? Como um todo, por quê? A gente teve maiores sinistros de seguro de vida devido à pandemia. Isso gera mais gasto, né? Com certeza, para BB Seguridade. Então, a gente teve esse momento complicado da pandemia, mas a gente visa o quê? O longo prazo. Sempre a gente visa o longo prazo das empresas. Também afetou aí, teve um segmento que foi afetado, que foi o segmento de previdência da empresa. Agora, Carol, vale a pena?
tem muita gente que me pergunta da BB Seguridade. Eu fiz questão de trazer um vídeo completo. Vale a pena? É essa a pergunta. Coloca, por favor, essa notícia na tela. Põe aí. BB Seguridade é uma ação defensiva, boa de dividendos e tem potencial de subir 88% de safra. Tem mais uma notícia, menininho de ouro, coloca aí. Olha lá, Planner mantém recomendação de compra para as ações da BB Seguridade, mas corta o preço-alvo. Então, gente, volta pra cá. O Safra tá falando bem. Tá, a gente... Ah, Carol, mas a gente vai investir só por causa disso de notícias? Não, a gente vai investir porque a gente vai estudar. Tem que pegar a empresa e estudar. Não é só um trimestre. Não é só um ano, né? E a pandemia afetou várias empresas. Você vai estudar como um todo. Como é que aquela empresa vem vindo durante o tempo que ela tá aí no mercado? Então tem que olhar isso com tranquilidade. Agora, não para por aí. Tem mais uma notícia. Coloca aí na tela, menininho de ouro. Bank of America recomenda compra de ação do BB Seguridade e vê alta de até 39%. E também quem falou dela, próxima notícia aí, olha lá. BB Seguridade ativa recomenda compra e vê valorização de 50%. Então, o que, que a gente vê? Muitos analistas veem a empresa como potencial de valorização. Agora, Carol, vale a pena, na sua opinião? Essa é a minha opinião, não é recomendação de compra. Na minha opinião, a BB Seguridade está barata, é uma boa empresa, boa pagadora de dividendos, está num setor perene. Eu comprei recentemente. Eu fui lá, Cató, tinha um caixinha de oportunidade, pum, comprei BB Seguridade. Por quê? Para mim, a empresa é ótima para longo prazo, a empresa apresenta bons resultados. E deu uma caída agora? Caiu. É compra. Se a empresa é boa para mim, eu vou lá e compro. Carol, tenho que pegar da minha reserva? Não. Você vai comprar a empresa que você quiser do seu caixa de oportunidade. Mas, Carol, por que você sempre fala isso aqui? Porque, meu amor, não deixe de ter a sua reserva de emergência, tá bom? E não é em fundo imobiliário e nem ações. É na renda fixa, num Tesouro Selic, num CDB de lá de liquidez diária. E na sua opinião? Comenta aqui embaixo. Vale a pena comprar as ações da BB Seguridade? Ou você acha que tem melhores oportunidades? Comenta aqui embaixo, você tá comprando? Quero saber. Tá comprando? Vale a pena? Carol, opa, eu vejo outras oportunidades. Comenta com a gente, né, menino de ouro? Põe nos comentários. A gente quer saber também pra, né, dar um olho lá. Agora é o seguinte, quer saber top 10 empresas pra você investir em novembro que estão baratas? Vem aqui, vou deixar o card do vídeo. Vai lá, checa, ações baratas. Todo mundo tá procurando o quê? Desconto. Tem empresa descontada. Tá bom, meus amores? Por hoje é só. Um beijo de luz. Começa a investir. Quem investe o futuro, agradece. Voa, Brasil. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.